Salve, salve galera! Bom dia, boa tarde, boa noite! Beleza? Vamos que vamos, né? Batalha, muita batalha! Esses monóis que eu tô fazendo aqui, hein? Vamos lá! Deixa eu dar uma organizada aqui rapidinho, que tem uma zonazinha aqui. A gente não pode trabalhar no meio da zona. Quem trabalha no meio da zona sabe o que que é, meretriz. Vamos lá, velho! Fala o seguinte. Chegaram motos? Como chegaram motos, a gente manda colocar no estoque. Sacou? Chegaram aí com uma base quase 40 motos. É, quase 40 motos, 38 motos. E aí, fizemos todo o procedimento disso, daquilo, disso, daquilo. E conseguimos. Vamos lá. Faz o seguinte, galera. Bom, galera, eu quero aqui, primeiramente, né, agradecer a todos vocês que têm se inscrevido no canal, que têm permanecido no canal. Valeu mesmo, obrigado por tudo. Quero pedir desculpa aí se eu estou afastado do canal, galera, porque tem acontecido algumas coisas, cara, aí meio complicado, né? A situação financeira não está começando a estabilizar e a gente tem focado muito aqui dentro aqui, porque não está sendo fácil. Eu estou praticamente sozinho, o meu motorista ele vive saindo, voltando, não para da loja, então eu fico aqui sozinho, eu tenho que tomar de conta das motos, tenho que fazer montagem, tenho que fazer o processo de ativação, tenho que verificar as motos que estão em atraso, motos que estão em dias, motos que vão ser faturadas, motos que vão ser entregues para o barco. Então, tudo isso cabe só para cima de mim, de uma certa forma. O Genilson me ajuda pra caramba, mas, querendo ou não, eu fico meio que sozinho, né, nessa bagaça aqui. E a gente fica meio perdido. E às vezes a gente chega em casa cansado e vai ter que fazer algumas coisas em casa também, né? Cuidar do moleque e fazer um monte de coisa. Entendeu? Querendo dar meu filho é tudo pra minha vida. Dar atenção pra ele, né? Então a gente evita um pouco mexer, ficar mexendo na internet, postando vídeo, essas coisas, porque eu quero brincar mais com meu filho. E aí o que acontece? Acontece de a gente ficar um pouco afastado dos vídeos, né? Eu até fiz alguns vídeos, galera. Fiz alguns vídeos mostrando a XRE, fiz alguns vídeos mostrando a NC750, só que infelizmente eu não consegui postar. Talvez eu poste o da NC750 ainda essa semana. Não sei. Depende muito. A gente, vamos ver o que a gente faz, como é que a gente cuida disso. Mas a gente toma na ativa, tá, galera? A gente tá na ativa, a gente vamos continuar postando vídeo aí sempre que der. Provavelmente essa semana aí vamos postar uns dois, três vídeos aí, não sei, dois vídeos, talvez esse mais outro. E aí vamos tentar postar uns dois vídeos por semana, um ou dois vídeos por semana, para o canal poder ficar continuando, né, e tal, na atividade. Desculpa, quero agradecer a toda a galera aí que já estamos chegando aí nos 500 inscritos, cara. Pô, parabéns, obrigado, vocês são demais. Para mim é muita coisa, né, para quem começou há um ano atrás aí, eu não tinha expectativa de ter 200 inscritos hoje. 495, se eu não me engano. E isso é legal, pô. Pô, muito bacana. Obrigado mesmo. Obrigado pela credibilidade de vocês. Vocês têm sido muito parceiro mesmo. É, tenho mostrado um pouco aí pra vocês um pouco do meu lado. E espero que vocês tenham curtido, né? Esse sou eu. Eu sou um cara simples. Eu não procuro imitar ninguém. Procuro fazer eu sempre eu mesmo. Procuro ser sempre autêntico naquilo que eu faço, naquilo que eu procuro fazer, que eu procuro me dedicar. Né, e cara, na boa. É, tudo as coisas que a gente faz é tentar fazer da base da espontaneidade. Então, rapaziada, obrigado mesmo por ter continuado no canal. Desculpa aí se eu tenho me ausentado de alguns canais aí da galera. Realmente eu tenho faltado aí em alguns canais. Perdoa mesmo, a gente vamos ver se a gente consegue engrenar um pouco isso aí. Dar uma comentada aqui, uma comentada ali. Porque eu não gosto de chegar lá no canal do cara, se eu chegar lá. Like, tamo junto. E não ver o vídeo do cara, não. Eu gosto de ver o vídeo da pessoa, eu gosto de me comunicar com a pessoa, eu gosto de ver o conteúdo que a pessoa passa, para que eu possa falar alguma coisa, escrever alguma coisa. E não chegar lá e somente dizer e aí, like e tal, e nem ver o vídeo do cara, mesmo que nada pra mim. Então, se for fazer isso, eu prefiro nem ver os vídeos, né? Então, galera, muito obrigado por tudo, valeu pelo apoio, valeu pela paciência aí comigo aí, brigadão, falou? Um forte abraço, Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo, galera. Valeu!